Tá, eu vou, todo presidente que eu encontrar, eu vou pedir o voto. Você acha que ele, encontrando com o Sarkozy, ele vai falar assim, olha, vota no Rio de Janeiro, e o Sarkozy vai, ah, pois não, eu vou falar com o membro do Comitê Olímpico. Isso não tem influência rigorosamente nenhuma, embora o apoio do presidente da República seja importante. Claro. Agora, a coisa se resolve ali, fechada, como se fosse uma eleição papal, onde as pessoas se fecham e só saem depois que o voto, que a eleição acaba. E muitas vezes a coisa se resolve numa conversa entre grupos de membros, que diz, olha, nós temos três candidaturas boas, vamos votar por qual, tal. Eles não vão arriscar, não vão arriscar. Esse argumento, isso aqui é fundamental, de que nunca houve uma Olimpíada na América do Sul, não tem validade nenhuma no âmbito do Comitê Olímpico Internacional, que é um exemplo. Em 1996, Atenas tinha o maior dos argumentos, Sem que era dúvida. os 100 anos dos Jogos Sem dúvida. Olímpicos. Foi E era o único, hein? Porque isso. não era a melhor candidatura, Claro. mas o argumento fortíssimo. Valeu de quê? De nada. Claro. Valeu mais a força da Coca-Cola. Claro. Embora a melhor candidatura, tecnicamente, fosse a de Toronto. Mas Atlanta não foi uma grande Olimpíada, não foi. Não. Mas a de Toronto era melhor. E Atenas usou isso. E não serviu de nada. Quer dizer, acha que nunca teve uma Olimpíada na América do Sul? Vocês não estão nem aí para Vai isso. continuar não tendo. Na África também nunca teve. A gente já volta. Eu estou conversando com o Dr. Alberto Murray Neto, membro do Comitê Olímpico Brasileiro, membro também do Comitê Internacional do Esporte, de Justiça Esportivo, CAS, lá em Lausanne, na Suíça. Nós estamos, infelizmente, no nosso último bloco, vou tentar fazer as coisas mais rapidamente. Retomando uma questão. Me chamou a atenção que no discurso de encerramento, o presidente do COI não disse que Pequim organizou os melhores jogos da história. Isso é um recado político, não? Olha, a tradição é que sempre se diga. Pode ser que seja, porque eu conheço o presidente Jacques Rogge há muito tempo. Meu avô tinha relação pessoal com ele, eu conheço os filhos dele. E ele é uma pessoa que, óbvio, ainda tem que jogar um pouco dentro do sistema, mas que tem uma visão mais aberta das coisas. As mudanças que ele fez no Comitê Olímpico Internacional já representam muita coisa perto do que era. Eu imagino que possa ser realmente um recado, como quem diz, embora te diga que o esporte e a política não se misturem, que possa ter sido isso. Olha, faltou a democracia no país. Tá. Porque não há outra razão, porque realmente foram os melhores jogos Tá. da história. Roberto, aliás, é Rogge mesmo, não é Rouge. Tem Não, gente é que Jacques Rogge. é Jacques Rogge. Você não tem a menor dúvida disso. Posso continuar falando Rogge? Pelo menos eu Tá. sempre falei para ele e ele sempre atendeu Nunca te, dessa maneira. ele nunca te, nunca te Não, corrigiu. não, não. Se alguém chamar você de Murray, você fala, não é Murray, é Murray. Não é isso? Mas Como me não. chamam às vezes de Cafur, falo, não é Cafur, é que fure, né? Tá. Enfim, eu, depois que ele virou presidente, eu não tive mais contato com ele, mas cheguei a ter, era amigo pessoal dos filhos dele, inclusive tive com um deles agora em Pequim. É uma pessoa que vem com uma visão diferente. Tanto Ótimo. é que hoje em dia você vê, o Comitê Olímpico Internacional mudou, tem muito atleta recente lá dentro. E aí eu não posso dizer se com voz ou não na Assembleia Geral, mas o fato de ter já é um grande avanço. Uma pergunta que eu tenho certeza que o fã do esporte em casa faz, está fazendo e que eu tenho obrigação de fazer. Como é que você sobrevive no Comitê Olímpico Brasileiro e por quanto tempo sobrevive com uma posição crítica? Você honestamente, vou ser sincero aqui, eu entro mudo e saio calado. Primeiro porque é uma pauta do dia. Se você foge da pauta, vamos dizer, não está na pauta do dia. E depois que as assembleias são meio apenas para referendar aquilo que já está escrito antes. Então,
E nas últimas eu realmente não tenho ido, porque se eu fosse eu iria falar. E eu também não quero ser deselegante ali com ninguém. Eu, quando tenho chance, assim, como você está me dando agora, eu falo. Veja, não é nada pessoal, eu não tenho uma picuinha, não tem. É a visão do esporte que eu sempre tive, que eu aprendi, que é o esporte de massa, que tem que ser. Às vezes, e criticavam, diziam, ah, porque não tem patrocínio, tal. Quantas vezes eu não vi o meu avô botar para fora gente de empresa estatal que queria patrocinar e daí no fim do contrato dizia assim, bom, agora tem a verba de representação. Eu dizia, o que é verba de representação? Não, é aquela verba que, pela intermediação do negócio, mas o senhor pode participar também. Ele era posto para fora da sala imediatamente. O André Richer é capaz de dizer isso também. Outro dia eu estava com um técnico de atletismo, não vou revelar o nome dele aqui, embora ele tenha falado isso publicamente no Troféu Brasil, é um dos mais respeitados do mundo na especialidade dele. Disse assim, antigamente você falava com o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, dava frio na barriga. Você propunha qualquer coisa que não fosse, ou alguém propunha, ele te fuzilava com os olhos. Não que não pudesse ter críticas, tinha sim, eu aceitava com a maior tranquilidade. Só que não tinha esse negócio do, hoje tem a agência de turismo, o outro tem a, não sei o que, faz parte, é uma coisa misturada. Não estou atacando ninguém, mas estou dizendo que hoje virou um negócio. Então, muitas vezes não tinha patrocínio, porque não se pagava a verba. Não estou dizendo que hoje paga, não, porque eu não tenho prova disso. Mas posso dizer a você que, na época, empresas estatais fechavam patrocínio sob condição de receber uma comissão e dividir. E não tinha, às vezes, patrocínio por causa disso. É. Porque isso foi sempre inadmissível. Inadmissível. E acho que deve continuar tendo. Prefiro não ter patrocínio do que ter que pagar propina para alguém. Por que que o esporte é uma área, e não é só no Brasil, infelizmente, tão propícia a esse tipo de procedimento, Alberto? A lavagem de dinheiro. Por quê? Porque certos valores são intangíveis no esporte? Você tem grandes patrocínios com uma prestação de conta muito mal feita. Eu sou absolutamente a favor, não sou contra o patrocínio da empresa estatal esporte, não sou contra o esporte de alto rendimento, pelo contrário, mas eu acho que para a própria credibilidade do esporte, eu acho que as contas têm que ser rigorosamente abertas, tem que haver uma auditoria completa no Banco do Brasil, como é que esse dinheiro chega nas confederações, abrir as contas, quem não deve não teme. Porque eu conheço muito empresário que gostaria de investir no esporte, gente séria, e olha, tem muita gente boa que pode ser aproveitada. Professores de educação física que eu conheço, empresários que gostam do esporte, mas que não põem dinheiro porque acham que a coisa é meio obscura. Então, eu acho que tem que haver uma abertura de contas, e não é desse governo, não, isso vem governos passados. Sem dúvida, deixar isso, aliás, sempre claro, né? Sucessivos governos. Tem sido esse o jeito de fazer no Brasil, infelizmente. Tem muita gente boa. Eu conheço muita gente, mas não tem voz, não tem... Por exemplo, o Brasil tem tradição no salto, de uma maneira geral. Eu tenho um grande carinho, ele treinou comigo no Pinheiros, eu fui atleta pelo Pinheiros, cheguei na época que a gente ganhava tudo, do mirim ao adulto, tinha o líder da equipe, era o João do Pulo, e um dos triplistas era o Nélio, que é um bicampeão olímpico, né? Sim, ganhou com o Saladino do Panamá e ganhou com a maior imagem. É uma estrela também do esporte nacional. E o Nélio é meu amigo pessoal, tem o técnico Wanderlei, que é o Ricardo D'Angelo, que são pessoas que são fantásticas. Por que não aproveitar pessoas desse tipo? Claro. Outros professores de educação física que não têm o mesmo destaque que ele tem, mas que também tem ideias fantásticas. Eu acho que deveria haver um grande fórum de discussão. Agora, a lei do esporte fica lá em Brasília restrita a meia dúzia de políticos, que não entendem absolutamente nada de esporte. E
pitacos aqui e ali que são... Doutor Alberto Murray Neto, infelizmente nosso tempo acabou, mas felizmente eu pude conversar com você. Muitíssimo obrigado. Eu é que agradeço.